like waves pursuing shore. I run, holding nothing back. Submerged in one reckless stare. Sim, se Deus quiser.
se eu me perder pelo caminho, quem me dará a mão? Foi Deus quem consagrou você para sermos bons amigos num só coração. Coisas que me deixam no ar, me deixam no ar. As várias fases e estações que me levam com o vento e o pensamento bem devagar. Outra vez eu tive que fugir, eu tive que correr. Me fazem esquecer que eu não posso chorar.
Nossos caminhos tornaram-se um só caminho. Nossas almas, uma só alma. Já não é preciso estender a mão para alcançar-te. Já não precisas falar para que eu te escute. Porque agora, a partir desta hora, nós somos um só. Que alegria estar aqui para celebrar essa história de amor. Vamos ficar de pé, vamos dizer juntos, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre estes vossos filhos, para que, unidos em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade, por Cristo nosso Senhor. Podem sentar. Vou ler para vocês um trecho do livro do Cântico dos Cânticos, que diz assim: é a voz do meu amado. Eis que ele vem saltando pelos montes, pulando sobre as colinas. O meu amado parece um pássaro. Eis que ele está de pé, atrás de nossa parede, espiando pelas janelas, observando ao longe. O meu amado me fala dizendo: levanta-te, minha amada, minha formosa, e vem. Minha gaivota que moras nas fendas da rocha, no esconderijo escarpado, mostra-me teu rosto, deixa-me ouvir a tua voz, pois a tua voz é tão doce e gracioso o teu semblante. E ela diz: o meu amado é todo meu e eu sou dele. Grava-me como selo em teu coração, como selo em teu braço, porque o amor é forte como a morte. Suas faíscas são de fogo, uma labareda divina. Águas torrenciais jamais apagarão o amor, nem rios poderão afogá-lo.
porque o amor é eterno. O amor é o próprio Deus. Vamos ficar de pé e vamos aclamar ao Evangelho. Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por João. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: como meu Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, assim como eu guardei os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isso para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Este é o meu mandamento: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Palavra da salvação. Podem sentar. Mas menino tão bonito demais, não é, menino? Rapaz. Dê as mãos um ao outro. As duas mãos. Depois que nós conversamos, eu fiquei pensando neles dois. E eu percebi quanto um completa o outro, né, nos seus ideais, nos seus sonhos. E é tão bom isso. A gente encontra a nossa cara metade, em que um, de uma certa forma, dá um suporte ao outro. E amor é isso. É entrega, é dedicação, é suportar, e significando aqui suportar o outro no perdão, na misericórdia e, acima de tudo, no amor. Eu vou ler uma poesia para todos vocês, e aí vocês façam de conta que são eles que estão recitando esta poesia, que diz assim: Eu sei que atrás deste universo, de tantas coisas, de diferenças e aparências,
o amor é preservado, porque a esperança existe. Por isso que eu acredito em tudo, por isso que eu quero você hoje, aqui e agora. Eu te amo pelas tuas faltas, pelo teu corpo marcado, pelas tuas cicatrizes, pelas tuas loucuras todas, porque você faz parte da minha vida. Eu amo as tuas mãos, mesmo que por causa delas, muitas vezes, eu não saiba o que fazer com as minhas. Eu amo a tua alegria. Eu amo os teus sonhos. Até pelo que você poderia ter sido diante das marés das circunstâncias, diante dos equívocos, mesmo assim eu te amo. Eu te amo nas horas corridas que nos falta tempo de olhar nos olhos um do outro como estamos agora, e te dizer de uma forma silenciosa, eu te amo. Eu te amo pelas crianças, pelas futuras rugas, pelos teus sonhos inúteis, porque você faz parte e é minha vida. Eu te amo pelo que se repete e que nunca é igual. Eu te amo de alma para alma. E mais que as palavras, ainda que seja através delas que eu me defenda quando digo que te amo, mas que o silêncio dos momentos difíceis, quando o próprio amor vacila. Que bom estar aqui com você agora, te olhar nos olhos, diante dos nossos amigos e familiares, diante de Deus e desta igreja tão linda, e dizer, eu te amo. Farei agora três perguntas, respondo com todo o ser de vocês. Eu acredito muito que em cada pessoa que está celebrando o amor e diante de um ritual desse, eu acredito que existe aqui uma claridade, uma luminosidade invadindo o coração de tanta gente. Porque eu acho que onde tem declaração de amor e amor provado, existe algo sobrenatural acontecendo. Então vamos lá. Gabriela, Ana Gabriela, Kelvin, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade o que fazeis? Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Estás dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Então façam agora o juramento de vocês. Eu, Kelvin,
te recebo, Ana, como minha esposa. Te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Ana, te recebo, Kelvin, como meu esposo e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias da nossa vida. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo este compromisso que manifestastes perante a igreja. Que ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus. Teremos agora a bênção e a entrega das alianças. E aniversário, né, das duas. Olha mesmo. Entraram lindamente. Amanhã é o aniversário da noiva, né? Já, já. Então vai começar na festa, né? Escolher de propósito, não foi? Tá vendo? Então no final a gente faz, né? Alguma coisinha, né? No final a gente faz, né? Tá bom? Então que Deus cubra vocês com muita saúde, muita paz. E que vocês continuem, né, irradiando essa alegria, simpatia, tá bom? E que haja uma chuva de graças e bênçãos sobre vocês. São muito amadas para essa menininha, né? São muito amadas. Pode voltar para o lugar de vocês. Mãezinhas, vem aqui. Mamãe. Ei. Bota assim as mãos assim. Eu fico imaginando o que acontece no coração de uma mãe num momento desse.
Acho que passa um filme, né? Olha, indo para o hospital para ter essa menininha. Você é do mesmo jeito. E aqui estão agora. E o amor que existe aqui no coração dessas duas aqui, desejando toda a felicidade do mundo para vocês. Toda a felicidade. Vamos juntos abençoar as alianças. Deus Pai, abençoai essas alianças que vossos filhos Kelvin e Ana irão entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Ela está lembrando também do esposo dela. Pronto, pode voltar lá para o seu lugarzinho. Seria aniversário de casamento também. Só para a gente tirar uma foto. Pega a mão dela. Fundo musical bonito. Ana, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Beijo, aliança. Kelvin, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Fotógrafo, bem bonita aí, filho. Me encante da maneira que você quiser, me encante para que eu possa me doar inteiramente a ti, me encante nos mínimos detalhes, saiba-me sorrir aquele sorriso tão simples e tão gostoso, tão inocente e tão carente, que só você sabe sorrir. Me cante com suas mãos, gesticule quando for preciso, me toque, quero sempre correr o risco de me deixar encantar por ti. Me acaricie quando você quiser, eu vou fingir que nem entendo esse momento, mas você saberá que estará sempre a me encantar. Me olhe profundamente, mas só por um segundo. Depois desvie o seu olhar, como se meu olhar não tivesse conseguido te encontrar. Me encante com suas palavras, me fale dos seus sonhos, dos seus segredos, me diga dos seus medos, e depois me diga o quanto eu te encantei. Me encante com serenidade, mas não se esqueça da sua peculiar simplicidade. E eu te prometo de hoje em diante, te encantar pelo resto das nossas vidas.
Fiquemos de pé, vamos agora proceder juntos à bênção nupcial. Estenda a mão direita de vocês sobre Ana e sobre Kelvin. Pai Santo, Criador do Universo, vós fizestes o homem e a mulher a vossa imagem e quisestes cobrir de bênçãos a sua união. Nós vos pedimos por estes vossos servos que hoje se unem pelo sacramento do matrimônio. Desçam as vossas copiosas bênçãos sobre esta vossa filha Ana Gabriela e sobre este vosso filho Kelvin. Que a força do vosso Espírito inflame do alto os seus corações. Assim, encontrando a felicidade no amor conjugal, adorne de filhos o seu lar, enriqueçam com alegria a igreja e sirvam a todos de exemplo. Na alegria vos louvem e na tristeza vos procurem. Sintam em seus trabalhos vossa assistência e nas aflições vosso consolo. Que ele celebre com seus irmãos e irmãs a sagrada liturgia e dê ao mundo testemunho do vosso amor. Enfim, após uma vida longa e feliz, possam com os amigos que os cercam chegar ao reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Cantemos a oração que Jesus nos ensinou. Que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ofensas, que o modo maior.
que este amor, que de tão eficaz virou sacramento, seja mais, cresça mais, brilhe mais a cada nova estação. Que a luz de Jesus os ensine a brilhar. Que a graça do Pai os ensine a sonhar. Que a graça do Espírito Santo em seu lar plante a paz e semeie a certeza. Haja pão e alimento em sua mesa. E apesar dos pesares da vida, você, Ana, você, Kelvin, nunca se cansem de amar. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Escreve. Quanto tempo de namoro? 8 anos. Então se conheceram bem jovenzinhos, né? Tá vendo? Primos de terceiro grau. Mas rapaz, não sabia não desse detalhe. Tudo em casa. Que coisa boa. Olha, vocês são inspiração. Vocês são inspiração. Aquele casalzinho que você quer ter por perto. Para conversar, para sonhar, para fazer projetos. E aí, Deus conta com vocês para muita coisa. Que vocês possam sempre ser um instrumento dele, onde quer que vocês possam estar. Tá certo? A vida passa rápido demais, então vivam, vivam intensamente. E testemunhem amor. E quando chegar os menininhos, eu quem vou batizar. Tá certo? Dei as mãos mais uma vez. Meu querido, solta aí como é grande meu amor por você. Eu quero toda a igreja cantando. Todo mundo sabe. Cante para as pessoas que vocês amam. Se esqueça.
pode saudar a tua agora esposa, Ana Gabriela. É um beijo. Lindo, muito bonito. Obrigado, pessoal da música. Jos, minha querida, cadê Jos da Trevo Cerimonial? Obrigado. E apareçam, viu? Quero fazer parte da vida, quero, sabe, acompanhá-los. Tá certo? Então me adotem como um titio também, né? Viu? Cadê as titias aniversariantes? Vamos cantar parabéns também? Vamos. Vamos inovar aqui. Solta aí, meu filho. Vamos cantar parabéns para a titia e para a noiva. Já faz aniversário. Cadê as duas? Cantar parabéns. Vamos, as duas aniversariantes. Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades. Parabéns pra você, essa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Eu não contava com essa homenagem de jeito nenhum. Obrigado. Obrigado também. Pronto, venham pra cá.
just one.